passada fomos convidados para dançar num concurso lá em Campinas, né? E aí estamos articulando para ver, é um dos concursos mais distantes que a gente conseguiu, que a gente foi convidado, mas fora isso tem outros diversos convites. Porém, tudo depende da nossa estrutura, tudo depende do figurino, tudo depende do cenário. Então, tudo isso que está acontecendo aqui pode não acontecer se a gente não tiver um cenário, se a gente não tiver um figurino, né? Então, a gira está aí, todo mundo querendo ver a Fogueira Santa, todo mundo convidando a Fogueira Santa. Mas para a Fogueira Santa estar, a Fogueira Santa precisa estar estruturada. Cama Forró 2023, São João Dobrado. Apoio Cicomércio, Contan, CDL, ASEC.